acabe com o lag na sua gameplay. Baixe no Ping gratuitamente e teste por 7 dias. Rei dos Coins, diamantes com os melhores preços e toda a confiança que você já conhece. Salve, rapaziada, suavidade, Gordonha aqui mais uma vez. E acabou de sair o update de Ori. Cara, o update da Tower 6, Tower 7, as novas atualizações do continente de Ori, novas respawns, novas casas, tem muita coisa bacana. E eu resolvi trazer aqui pra vocês em primeira mão, como de costume, como é que tá esse update, o que foi lançado exatamente, o que foi reformulado, o que foi feito. Eu ainda não li tudo, vi muito por cima, e eu vou trazer aqui junto com você e ler junto com vocês, pra gente ver aí o que chegou de novidade pra nós. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho, compartilha esse conteúdo com seus amigos e solta aquele like, que isso ajuda demais o canal do Gordo. E caso você ainda não me siga nas outras redes sociais, cola lá. É twitch.tv/ogordonha, lá eu costumo fazer lives durante a semana a partir das 8h30 da noite. E facebook.com/ogordonha, lá você fica sabendo das novidades do canal, fechou? Então bora lá pro fórum que... O tópico foi postado agorinha, e o Gord já tá trazendo o vídeo pra vocês. Dali! Bom, temos aqui o post do Flamengo. Vocês estão vendo aqui. Tá bem bonitinho. Nossa ideia inicial era fazer apenas o conteúdo voltado à Embedded Tower, além de leves ajustes na região de Ori. Porém, acabou progredindo para um grande update que envolveu diversos remakes em locais de caça, assim como outros novos locais, uma nova cidade, uma reformulação do SSN, a adição do SS Libra e vários outros novos conteúdos que abordaremos em breve. O grande foco foi na Embedded Tower, que é para jogadores de nível alto. No entanto, o update como um todo terá um grande atrativo para diversas faixas de nível e diferentes tipos de jogadores. Esperamos que vocês curtam todas as modificações e ficaremos no aguardo do seu feedback acerca de todo o update. Tem o teaser, a gente já reagiu a esse vídeo, a esse teaser no último vídeo aqui do canal. E vamos lá. Atualizações. Novos locais de caça. A gente já sabia, né, que teria local de caça de Maitiena e de Pelipper. Aí eles estão falando aqui uma outra coisa. Dessa maneira, as zonas dimensionais de ambos foram revisadas e movidas para a categoria bronze. Então Pelipper e Maitiena são desejos de bronze agora. Isso é muito bom para High Bolt e para Guard Strike, né? Guard Strike, Psycraft, muito bom. Tem mais duas desejos aí de bronze para rushar level. Além disso, encurtamos a rotação completa das zonas dimensionais, que ficarão da seguinte maneira. Golden Week, certíssimo. Bom, isso daqui vocês podem ver com mais detalhes depois. O objetivo de fazer essas mudanças é trazer dois Pokémon característicos para toda a região de Ori e que também são bem populares entre os jogadores. Aproveitamos inclusive a oportunidade para reduzir a rotação completa de forma geral. É isso, safe, muito bom. Já vou adiantar que esse vídeo vai ficar grande, porque é muito grande o post, muito grande mesmo. Então, peço que vocês tenham paciência e que vocês acompanhem o vídeo até o final, que ele vai ficar um pouquinho grande, mas é muita coisa. Tá da hora, pelo jeito. Mudanças no encontro de Mega Pokémon. Modificamos a forma de se encontrar um Mega Pokémon na região de Ori, com o intuito de trazer uma mecânica mais dinâmica. Atualmente, os Mega Pokémon poderiam aparecer no lugar de um Pokémon comum da Hunt, sendo facilmente encontrados e identificados por outros jogadores que estivessem passando pelo local. A partir de agora, todo Pokémon da Hunt terá uma pequena chance de Mega Evoluir durante a batalha, ou seja, não será possível identificar se o Pokémon irá Mega Evoluir sem que esteja caçando no local. Isso é muito legal, muito bom. Eu, por exemplo, faço projetos lá em Ori pros subs lá da Twitch, e às vezes tem um pessoalzinho que fica rodando, voando lá em cima, lá só esperando, serrando as suas veguinhas, né? Então isso pra muita gente vai ser muito legal, vai evitar que você perca seus megas, né? É importante salientar que essa mudança pode afetar bastante a forma que vocês estão acostumados a caçar. Será agora necessário ter um cuidado a mais ao realizar um lure, pois algum Pokémon de lá poderá mega evoluir. Essa é uma mecânica totalmente nova e consideramos que os jogadores conseguirão derrotar os Mega Pokémon com tranquilidade se estiverem devidamente atentos. Pois é. Após Mega Evoluir, o HP do Pokémon será restaurado para o máximo. Meu amigo.
O Pokémon apenas irá Mega Evoluir após receber uma quantidade de dano. Quando o Pokémon Mega Evoluir, ele perderá todos os status negativos. Que aí é troll. Aí é troll. O farm de Blast dos low level tá on. Paz. Não é possível identificar se o Mega Pokémon irá evoluir apenas voando ou passando pelo local. Ok. O caso da Hunt de Kirlia será um pouco diferente. Nela aparecerá uma Gardevoir que irá Mega Evoluir. Entendi. O gasto de carga do Boss Charm nos Pokémon Kirlia e Sableye foi reduzido para 1. Certo. Essa alteração não afeta apenas os Mega Pokémon presentes no continente de Oerie, ou seja, os de outros locais como Outland, Nightmare World, por exemplo, não serão afetados. De boa. Aqui a mecânica. Olha, velho. No meio do Lure, o bichão tá lá. O bichão solta o Mega. Ai, papai. Isso vai trazer altas emoções. E o bichão cura. Meu amigo. Tá, vamos lá. Caraca, doideira. Essa atualização é boa por um lado e não, eu achei não tão boa por outro. Mas vamos pro próximo conteúdo. Novas quests em Oerie. A região de Oerie contava apenas com algumas tasks simples de derrotar Pokémon e entregar itens, realmente. Portanto, com a revisão dos locais de caça, aproveitamos para trazer um conjunto de quests que condizem com a história dessa região. Além de todas as novas quests, também teremos diversas missões por toda a região de Oerie. E vocês também podem esperar algumas missões bem secretas e escondidas. Ô, louco! Refizemos todas as posições de baús de aventureiro dessa região e também adicionamos um total de 22 baús secretos, similar a Nightmare World, no qual os jogadores poderão pegar a partir do nível 150. Da hora, da hora. Baúzinhos tipo DNW, que vai te dar... Ah, deve dar coisinha básica, né? Tipo revive, pokebola, essas paradas assim. Eu imagino, né? Como é um conteúdo de level 150, deve ser uma parada assim, parecido com o que dá na NW, né? Mas trazendo pro conteúdo de nível 150. Outskirts Stands. Importantes pontos de ligação entre o continente. Os Outskirts Stands eram locais bastante presentes desde o início da habitação da região de Oerie. Porém, com a evolução das cidades de Agate e Fennac, esses locais se tornaram ultrapassados e inutilizados. Hoje, são apenas simples postos de gasolina abandonados. Alguns bikers e outras pessoas ainda utilizam esses locais para se locomoverem. Existem alguns desses spots espalhados pela região de Oerie, além de algumas missões envolvendo-os e interligando-os. Legal. Esse conjunto de missões poderá ser realizado por treinadores recém-chegados ao continente. No final, o jogador receberá uma quantidade de experiência e também melhorará sua forma de locomoção entre o continente? Será que vai ser tipo aquele transporte? O tipo transporte da NW, do Escadril? Pra quem não tem Fly? Só jogando pra saber, né? HQ Lab. Localizado a oeste da cidade de Agate, o HQ Labs poderá ser explorado pelos jogadores. Conheçam o professor Crane, responsável pelo laboratório. Ele tem um papel importante na descoberta de todos os mistérios envolvendo a região de Oerie. Também temos, inclusive, alguns professores que estarão responsáveis sobre as pesquisas a respeito de um novo tipo de pokebola, a Timer Ball. Ah, aquela pokebolinha diferente lá, que quem viu o teaser viu que essa Pokébola ela captura um boss, capturaram um Magmortar lá, né, no teaser. Então vamos lá. A Timer Ball será uma nova Pokébola que pode ser obtida exclusivamente em Oerie. Seu funcionamento trata-se de um tipo de Pokébola que aumenta muito sua eficiência em Pokémon que demoram muito para ser derrotados. Adaptando-se para PXG, ela será uma Pokébola que aumentará absurdamente a chance de capturar os Pokémon. Se ela menciona os boss, né? Nos demais Pokémon, ela terá uma chance de captura similar à Ultra Ball. Para conseguir acessar as Timer Balls, o jogador deve completar toda a trama envolvendo a Embedded Tower. O acesso a essa nova Pokébola é uma de suas recompensas. Tá. Safe. Então a gente vai... Tá, então para pegar essa Pokébolinha Timer Ball, a gente vai precisar terminar... imagino que os andares 6 e 7 da Tower. Vocês também poderão encontrar algumas outras side quests e tasks nesse local. Wes e Rui. Os famosos treinadores dessa região foram encontrados em Fennac, e um deles aparenta estar com algum tipo de problema. Eles farão parte de uma side quest que poderá ser desbloqueada após a conclusão da trama da Embedded Tower. Battle Factory. Caraca!
Battle Factory. Battle Factory trata-se de batalhas Pokémon em que os envolvidos utilizam Pokémon de aluguel e devem batalhar entre si, utilizando as mais diversas estratégias, além de serem um modelo de batalha famoso na Battle Frontier da região de Hoenn. Quem jogou Game Boy deve lembrar disso daqui, do Battle Factory, com certeza. O Factory Head, chefe da fábrica, né, o Noland, é uma das figuras mais famosas da Battle Factory. Acompanhado de seus seguidores, ele veio a Orre também para fazer seu nome nessa região. Derrote vários de seus capangas para então poder enfrentá-lo. Então, adaptando-se para a FXG, será uma quest no estilo da BH, ó, Duelist Brotherhood, contando com as seguintes características. Seu reset será semanal, então o jogador terá um limite de batalhas que poderá realizar pela semana, ok. O jogador poderá encontrar diversos NPCs pela região de Orre, tá? E enfrentá-los em um duelo até o próximo reset. Os duelos serão feitos por Pokémon de aluguel, então o jogador ganhará um time fixo de Pokémon para utilizar em duelos. Isso é muito legal. O jogador receberá um time de 6 Pokémon para enfrentar os NPCs, porém só serão utilizados 3 Pokémon no duelo. O jogador deverá bolar a melhor estratégia conforme cada NPC. Uhum. Recomendado para jogadores com nível 200, o level cap é 210. Isso é legal. Recomendado para nível 200, a gente ainda não tinha um conteúdo focado para o 200+, né? A gente só tem aquele conteúdo... A Tower é um conteúdo 150+, que é recomendado fazer level 200. Mas 150+, que é recomendado fazer level 200, mas ok. Os jogadores não receberão bônus de clã durante esse duelo. Safe. Serão tudo neutro. Os duelos serão no modelo novo em arena, e os NPCs ficarão na mesma posição durante uma semana. A listagem de NPCs, assim como os Pokémon usados pelo jogador, são previamente balanceados e são de personagens reais da região de Orre. No momento, o jogador poderá enfrentar até 8 treinadores por semana, e lançaremos aos poucos novos treinadores que poderão ser enfrentados. Esses mesmos são sorteados no começo de cada semana, e suas posições podem variar de acordo com o servidor. Ok. Ao duelar, o jogador ganhará um Silver Knowledge Symbol por vitória. Após conseguir acumular uma certa quantidade, poderá enfrentar o chefe da Battle Factory, Noland. Ele tá aqui com os bichão, da hora. Legal. É um tipo de... A gente vai ter um tipo de BH com Pokémon emprestado, cara. Isso é muito legal. Pra quem gosta da época... Pra quem gosta do TG, pra mim a parte mais legal do TG é o PvE do TG, que eu gosto de ir lá matar os NPCs e tal. Eu achei esses duelinhos contra NPC legais. Esse já é um conteúdo que eu achei muito bom. Muito bom, vai ser bastante divertido. Esse com certeza eu vou fazer assim que for lançado. Nova cidade, Gateonport. Gateonport é uma cidade litorânea ao sudeste de Orre. É uma próspera cidade portuária com um comércio ativo, frequentada principalmente por marinheiros e caracterizada pelo Crab Club, além de possuir um farol alto na entrada no porto. É nesse local que poderá ser iniciada a quest Battle Factory. Certíssimo. Além de diversas tasks e novas casas, próximo a essa cidade teremos um local de caça de Pelipper, que junto com a Mighty Ena estarão disponíveis como novas hunts no local. Chique, deve ser... Mano, essas hunts vão ser muito boas. E elas vão ser muito disputadas no começo, tenho certeza. Gateonport é o lar do Crab Club, comandado pelo Chef Paul. É um restaurante à beira-mar com apresentações e uma culinária rica. Localizado em Gateonport, toda a alta classe da região de Orre frequenta esse local. Chique, olha que bonitinho, mano, o restaurante. Muito legal, velho. Muito legal. Para entrarem e visitarem o Crab Club, os treinadores terão que realizar uma pequena missão que estará na própria região de Orre. Cozinha, tal, pá. Sua culinária é liderada pelo Chef Paul, é conhecida em todo mundo Pokémon. Nesse clube, existe um palco em que os mágicos Hazel e Dazel se apresentam. Além disso, também existe uma área VIP, onde apenas os clientes especiais e funcionários do restaurante podem acessar, da hora. Nesse local, o jogador poderá pegar uma quest que é uma das principais de Orre e tem papel fundamental para os jogadores com nível 150 ou superior. Seria uma espécie de main quest, será? De Orre?
Vamos ver. Navios. SSN e o SS Libra, né? Realizamos a atualização do luxuoso navio SSN, que estávamos planejando há muito tempo, assim como a criação de um novo navio, o SS Libra. Esses navios funcionarão de forma parecida com o metrô de Fenac, porém o cooldown para entrada e saída será individual. Portanto, sempre o jogador os encontrará atracados em suas cidades base e, ao entrar dentro deles, chegará ao seu destino após alguns minutos. Por exemplo, se o jogador embarcar no SS Libra e tem um porte, ele poderá sair do navio após 2 minutos, chegando à cidade de Tângelo. Caramba, vai ter uma saída de Tângelo, que da hora. Que da hora. Todos os jogadores poderão fazer essa mesma interação simultaneamente, pois ela é individual. Dessa forma, procuramos deixar a forma de transporte alternativa mais atualizada conforme a realidade do jogo. Muito bom, isso é bom, né? Isso é bom. Pra quem pegava aqueles transportezinhos, às vezes você pegava fora do horário e aí tinha que ficar lá esperando, era muito ruim. Isso ficou legal. O SS Libra será uma verdadeira cidade móvel. Lá vocês encontrarão diversas cabines para morar, incluindo algumas subaquáticas, alguns locais de compra e venda com famosos comerciantes, e também poderão encontrar algumas side quests, nas quais vocês poderão se tornar um marinheiro também. As missões do SS Libra serão recomendadas para jogadores com nível 150 ou superior. Será também um transporte ligado com a Tângelo. Isso é muito bom. O transporte é feito da seguinte forma: o jogador poderá pegar o navio, tanto na região de Gateon Port, como em Tângelo, chegando a seu destino em 2 minutos, que é o que foi explicado ali em cima, né? No SSN também teremos um navio cidade, algumas cabines para moradia. Para quem jogou Game Boy, deve lembrar que ali tem uns NPCs que eles ficam dentro das cabines e eles falam, né? Que eles moram ali no navio e tudo mais. Além das já conhecidas quests desse local, vocês poderão encontrar um famoso marinheiro que entregará uma missão recomendada para jogadores com nível 80 ou superior. No total teremos 71 novas casas, caraca, bicho! Sendo 23 casas na cidade de Gateon Port, 29 dentro do SS Libra, incluindo uma mansão, porra! E 19 no SSN. Caramba, vai ter uma mansão dentro do navio, mano, que da hora, velho. Além das citadas quests, teremos várias side mini quests como Kenny Quest, Lucky Tuck, McNest, enfim. Além de novas taças envolvendo novos Pokémon e algumas outras de alguns Pokémon que ainda não tinham taça na região de Orre. Mais informações de forma completa para ser vistas no changelog, que enviaremos mais tarde a todos e que pode ser visto pelo cliente site oficial. Rebalanceamento do continente de Orre. Isso é importante. Então vamos lá. Atualizações e locais de caça. Vamos lá. O continente de Orre passou por diversas modificações e, é claro, os locais de caça não foram deixados de lado. No geral, alteramos praticamente todas as hunts do continente em algum nível. Alguns precisaram de ajustes leves, outros precisaram de rework completo, para que todas resultem em um desempenho semelhante ao serem visitadas pelos jogadores, tanto em dificuldade como em loot e experiência. As hunts eram extremamente desbalanceadas em Orre, né? Isso é inegável. Então eles acertaram muito nessa parte. Acertaram muito, muito mesmo. Alô, Hunt C Viper, né? Falando de XP, aquela Hunt toda torta. Aí você compara, pega aquela Hunt de C Viper e compara, sei lá, com a Huntzinha de Metang, que é uma das Hunts mais concorridas. Enfim, acertaram. Isso foi muito bom. A maior parte das mudanças realizadas são buffs diretos na quantidade de inimigos presentes nesses locais de caça e alterações de mapa para que ele comporte esses novos inimigos adicionados. Porém, algumas delas passaram por mudanças também em força e frequência de uso de golpes utilizados pelos Pokémon. É importante lembrar que o balanceamento do continente foi refeito do zero, pois o anterior era de uma época em que os Pokémon disponíveis para os jogadores eram consideravelmente mais fracos do que os que existem hoje. Fazendo com que muitos desses locais não representassem nenhuma ameaça ao jogador. Em caça de Florges, né? Alô, Florges? Alô? Pois é. Mais detalhes serão presentes no changelog de cada hunt logo abaixo, tá? A experiência concedida por alguns Pokémon, que são de nível menor, mas que também são os Pokémon principais de seus locais de caça, foi aumentada, pois isso fazia com que muitos locais de Orre fossem pouco frequentados. Além disso, a experiência concedida pelos mini-bosses de Orre foi aumentada, para que valha a pena o jogador tirar um pouco do seu tempo de hunt para fazer um desvio e derrotá-los. Isso é bom.
Por fim, a taxa de obtenção de itens de algumas hunts foi modificada. Isso se deve ao fato que alguns Pokémon tinham uma taxa de loot acima ou abaixo da média devido à baixa ou alta concentração desses Pokémon no continente. Como agora todos os locais de caça estão rebalanceados para uma realidade mais equiparável, não é mais necessário existirem tais diferenças. Vale lembrar que a obtenção de itens total de um Pokémon é calculada pelo valor de loja e é praticamente igual para todos os Pokémon do continente, com diferenças mínimas. O que vai mudar é que ainda vão ter, obviamente, algumas hunts que são mais valorizadas, porque tem itens que são usados em profissões, né? Então, isso aí tá de boa. Até porque eles balancearam de acordo com o valor de NPC, né? É isso que eles estão dizendo aqui. Então vamos lá. Glalie modificou o mapa. Bom, isso daqui eu vou passar reto. Não vou detalhar muito, tá? Não vou detalhar muito. Isso daqui a gente pode ver com mais detalhes depois, se vocês quiserem. Eu vou passar direto aqui dessa parte. Só pra falar um pouquinho aqui das hunts que foram mudadas. Glalie, Manectric, Swallow. Vamos lá, Altaria, Mightyena, que é uma hunt nova, né? Bronzong. Bronzong é legal. Bronzong é legal. Aumentaram muito a quantidade de Bronzongs, que tinha pouquinho, né? Ó, mais uma hunt nova, né? Principalmente pra Malefic. Zanguzi, mas foi refeita, né? Agora ocupa o respawn de Seaviper. Teve o mapa modificado, com menos obstáculos, ou Glória. Seaviper, agora ela vai ter tipo uma espécie de caverna. Muito da hora, muito da hora. Shiftry, Shelgon e Absol. Ó, os Absol foram substituídos por Shelgon e agora se encontram um novo respawn. E agora se encontra no novo respawn de Mightyena. Tá? Então lá onde tem Mightyena agora vai ter Absol também. O Sabley, Cacturne, aumentaram a frequência de golpes. Posicionamento dos Turkle alterado para cavernas no andar de baixo, porque quem é level baixo sofria muito com esses Turkles. Então isso ficou muito legal. Mesma coisa aqui, né, na hunt de Blaziken. Metang, que é uma hunt legal de falar também. Mapa levemente ampliado. Granbu foi passado para Outland. Tá, caramba, refizeram algumas coisas na Outland também. Septar de Tropos, mapa completamente reformulado. Ludicolo, mapa completamente reformulado, com uma separação mais clara dos outros locais de caça com o Sceptile. Às vezes você se perdia ali, você acabava chegando no Sceptile. Bom. Explode, quantidade de inimigos consideravelmente aumentada. Caramba, já tinha muito bicho lá, velho. Que isso? Prosless. Banette. Mapa ampliado, bom. Quantidade de inimigos aumentada, bom. Teoricamente, mapa levemente ampliado, bom. Quantidade de inimigos aumentada, força geral aumentada, frequência do geral de golpes aumentada, muito bom. Slakoth Vigort, que agora vai ser uma hunt, né? Crawdunt, frequência de uso de golpes levemente aumentada. Caramba, mas Crawdunt já era uma metralhadora, velho. Grumpig, Claydo agora tá. Swampert. Aumentaram o Swampert. Swampert dá pra fazer uns lures insano lá, velho. Que isso? Ah, tá. Eles aumentaram pra que possa duas pessoas caçar lá, certo? Medicham. Dos Clops, tá. Kirlia Gardevoir, tá. Novo respawn adicionado ao subsolo de Medicham. Esse daqui é interessante falar. A distância reduzida, semelhante ao Flygon. Tá, a distância de ataque. Eles vão ficar mais pertinho, parecido com o Flygon. O Psíquico foi alterado pelo Heart Pound. Ok. Elas não usam mais Confusion. Ok. A
Hunt, a loot da Kirlia aumentada, ok. Nova Hunt, né? Do Pelipper. Agora tem uma Hunt de Silly Warren. Caramba, mais uma Hunt pra High Bolt. Bom. Leiron e Agron, mapa modificado. Unindo os corredores de acesso aos Agron. Go Glória. O Leiron agora é uma Hunt. Taxa de drop aumentada. Makuhita e Hariyama, esse daqui também é uma Hunt muito legal. Experiência concedida pelo Pokémon Hariyama dobrada. Muito bom, cara. Muito bom. Lucario, Hunt refeita também. Mapa levemente ampliado. Agora está numa montanha esquerda dos Hariyama e a quantidade de inimigos aumentada. E o Toxcroak, né? Muito bom. Agora a parte que todo mundo queria saber, velho. A Tower. Tower. Tá. Muito tempo atrás, muitas pessoas da região de Hoenn migraram para o continente de Ori. Acredita-se que essas pessoas trouxeram consigo Sky Pillar Emblem, uma espécie de pedra mística, tal. Acredita que o Sky Pillar Emblem é o que possibilitou Rayquaza criar seu próprio templo na região de Hoenn. Tá, aqui é a lorezinha, né? Iniciando a exploração da Embedded Tower, Barry, um dos membros do time de exploração, tal. Aqui um pouquinho da lore, né? A lore eu deixo pra vocês lerem aqui tranquilamente. Depois, né? A partir de agora será possível completar o quinto andar e prosseguir para os andares superiores. Anterior a essa utilização, terá um tal. Sistema de entradas reset semanal. Para quem não viu ainda, a Tower agora é semanal. Ela tem um sistema de energia, né, que você pode utilizar. Vocês podem ver aí, tem os tópicos. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Após completar o quinto andar da Tower, o jogador receberá 3.000 Tower Points. Recomendamos que guardem pelo menos 1.800 para liberar os andares superiores, que custarão 600 e 1.200. Após receber... Tá. Então vai adiantar bastante aqui quem quer fazer o primeiro Mega Tower. Além disso, o 6 e 7º andar não concederão Tower Points, apenas Wish Points. Tá, então a gente não vai ter... Tá, quem quiser pegar o primeiro Mega Tower vai precisar continuar fazendo os andares de 1 a 5. Para conseguir acessar o 6º andar, além de liberar o andar, será necessário desbloqueá-lo, completando um pequeno objetivo dentro do 5º andar, com posse das Ice Steel e Rock Spheres, que são os itens lá dos Regis, né? Além disso, os Tower Attempts, que são as tentativas, né, de todos os jogadores, serão resetados em conjunto com o update. Safe. A partir do momento que o processo for iniciado, não há mais volta. Chegou a hora de alcançar os céus e desbravar os mistérios sinais da Embedded Tower. Então, Tower 6 e 7. Então, Wish Points, eles vão falar aqui. Portanto, os Tower Points servirão apenas para as recompensas já existentes e também para o desbloqueio dos últimos andares. Tá? Então, aqui nos andares 6 e 7, a gente vai mexer só com Wish Points. Tá. No 6º andar da torre, os treinadores encontrarão os Legendary Titans, Groudon e Kyogre, criadores continentes e dos mares. Para desbravar esse andar, os jogadores deverão formar duplas. Caramba, hein? Dupla, muito bom. A chave para o sucesso é o trabalho em equipe e a sincronia entre os jogadores. Isso é bom. O 6º andar estará disponível para jogadores de nível 450 ou superior. Ufa! É, realmente, para quem reclamava que não tinha, que tinha pouco conteúdo para level 400 mais, olha aí, ó. Nesse andar não haverá penalidade de experiência ou de bless em caso de derrota. Ô, glória! Devido a todas essas mecânicas e desafios envolvidos, gostaríamos que a dificuldade de andar 6 e 7 fosse semelhante à de uma quest comum. Tá. Para fazermos isso sem prejudicarmos o farming nesses andares, decidimos adicionar o sistema de level cap no jogador até a primeira conclusão. Portanto, todos os jogadores receberão um level cap do 450 até que esse andar seja completado pela primeira vez. Esse level cap é individual, ou seja, caso um dos integrantes da dupla já tenha completado o 6º andar, ele não receberá o level cap. Ou seja, a primeira vez que você dona esse andar, você, mesmo que você seja level 600, você vai ter um level cap de level 450. Donou a primeira vez, você vai poder continuar fazendo sem level cap, tá? Então, é isso daqui que eles estão explicando.
Ó, Rayquaza. Ai, que delícia, cara! Novos desafios aguardam no sexto andar. Preparem-se para encontrar novas mecânicas de interação com o ambiente. Diversas armadilhas ainda desconhecidas, assim como alguns velhos inimigos, também estarão presentes. Tá? Alfa e Ômega, o começo e o fim. Ai, caraca. Eita, boy. No sexto andar, os jogadores deverão fazer uma escolha importante, que afetará o percurso do jogador a partir desse momento e também será irreversível até a conclusão de toda a trama da Embedded Tower. Escolham seu destino e decidam quem irá enfrentar cada um dos Legendary Titans. Um se tornará Magma Red e o outro Aqua Blue. Puta que da hora. Embedded Tower, sétimo andar. Puta que da hora, velho. Muito bom. Olha os símbolozinhos. Ai, mano, que louco. Ah, tá. É chegada a hora de finalizarem a trama Embedded Tower, o mistério por trás da criação do continente de Ori. O sétimo futuro andar. O sétimo e último andar. Tô até me enrolando já, velho. Caraca, velho. Tá. É o ponto alto de toda a Embedded Tower. Além de ser o santuário do Lord of the Skies, que é o Rayquaza. Tá. Nesse andar, você estará sozinho para desvendar os segredos que ele esconde. Ele poderá ser acessado para jogadores a partir do nível 525. Caraca. Pra quem reclamava que não tem conteúdo 500 mais, aí, ó. Assim como o sexto andar, o sétimo também conta com um level cap até que o jogador complete pela primeira vez. Nesse caso, o level cap é 525. Então, mesmo que você seja nível 600, até você donar pela primeira vez, o level cap vai ser 525. Além disso, as derrotas nesse andar também não serão penalizadas com experiência e bless. Oh glória, PXG. Oh glória. Por conta do resultado final que chegamos nesse andar, decidimos reduzir o gás de Tower Attempts caso o jogador seja derrotado. No momento que anunciamos a atualização da interface da Tower, estava definido que seriam gastos 8 Tower Attempts para cada tentativa do andar, sendo devolvidas ao jogador 4 deles, em caso de derrota. Agora, eles vão devolver 6 Tower Attempts. Ok. Mano, eu só quero saber dessas outfits, velho. Eu quero essa... Mano, olha essa outfit family que da hora, velho. Olha essas outfits, cara. Olha essas outfits. Eu só... Mano. Muito bom, velho. Eu quero outfit. É só isso que eu quero. Tá. No último andar, exploramos diversos novos inimigos e principalmente mecânicas inéditas. Vocês devem se perguntar se estamos trazendo novos minigames e a resposta é não. Certo. Desta vez optamos por desenvolver pequenos bosses com mecânicas próprias e ainda não vistas para enfrentá-los, tendo o foco do andar inteiramente voltado para o combate. Nesse andar, haverão diversas batalhas contra bosses com essas mecânicas, diferente de todos os outros inimigos. Esses bosses possuem um moveset com um cooldown, assim como o jogador. Tá. Além disso, como falamos anteriormente, vocês estarão sozinhos, e quando dizemos sozinhos, incluímos os Pokémon de vocês. Ué? Nenhum Pokémon poderá ser levado para o sétimo andar. Como assim, velho? E também vocês não poderão utilizar medicina, revives, poções, berries ou elixir. Que isso, velho? É você contra o mundo. Além disso, a ameaça é constante nesse andar. Você não está seguro em momento algum. Como assim, cara? Como assim? Você não vai poder usar Pokémon? Ah, aí você tá andando lá suavão e você dá de cara com o Shiny Mega Aggron. Olha que legal. Olha que da hora. Olha que legal. Olha que legal. Olha que legal. E acabou. Acabou. E os caras vão... Sacanagem. E eles vão deixar isso no ar. Não vão falar qual que é a mecânica do sétimo andar. Amigo. É. Tá. Tá bom, né? Tá bom. Tá bom. Vamos voltar pro full câmera aqui. Cara, e enorme o vídeo ficou. O vídeo ficou enorme, mas eu precisava trazer aqui pra vocês esse vídeo. E já quero perguntar de agora. E aí, o que vocês acharam? O que vocês esperam? O que vocês querem falar sobre esse update que, pra mim, cara, desde o update da Nightmare World, eu não vejo um update tão bem trabalhado,
tão pensado, tão bem executado pelo que parece num primeiro momento. Eu quero saber de vocês aí, comenta aqui embaixo o que vocês acharam dessa atualização, o que vocês estão esperando aí dos andares 6 e 7 da Tower nos próximos dias aí. Provavelmente já vai ter muita gente fazendo esse conteúdo. E eu quero saber um pouquinho aí de vocês. Comenta aqui embaixo. E é isso. O Gordo fica por aqui mais uma vez. E até a próxima. Valeu!